your closet, cozy can smoke it. Step on this tight, peep it how we flip it. Flip it, peep it how we flip it. Como a arte é a linguagem da alma. E esse... a idade, né? Esse mini apresentação é uma dança chamada Charme. Está sendo muito dançada no Rio de Janeiro. Vocês conhecem? Pois é, eu não conhecia. E assim, o que ela tem de interessante? Todas as idades, de todas as classes sociais podem dançar, curtem dançar. Assim, não, nós não ensaiamos nada. Tipo assim, 10 minutinhos ontem. Ou seja, o professor vai dançando, a gente vai acompanhando. Claro que, ó, fiquei meio ofegante, porque queima caloria, hein? Muito legal. E nós, do programa Qualidade de Vida, estamos querendo trazer isso no final do ano para vocês. O que vocês acham? Gostaram? Por isso que eu vim fazer esse mico aqui agora, para mostrar para vocês que nós podemos dançar. É fácil, é divertido. Então, o programa Qualidade de Vida hoje está trazendo atividade super férias para todas as crianças e filhos de colaboradores e dependentes de Angra. Super férias está dentro do projeto Informação Cultural do programa Qualidade de Vida. Para quem não conhece, meu nome é Denise Cordeiro, eu sou coordenadora do programa Qualidade de Vida desde 2015. Eu gostaria primeiramente de agradecer a minha gerente Bernadette Silva, que sempre apoia todas as minhas ideias,
de trazer para o programa Qualidade de Vida alguma coisa diferente. E a nossa superintendente, Maria Inácia, que sempre também acredita no programa, nas ideias do programa Qualidade de Vida. Então, hoje, eu queria recordar um pouquinho, para quem não conhece o programa Superférias, que todos os anos, no mês de julho, traz alguma atividade para as nossas crianças, sempre com a qualidade do bem-viver, promovendo, além do entretenimento, o contato com a cultura e desenvolvendo alguma habilidade. Então, vamos recordar um pouquinho o projeto? Thank you.
Gostaram? É um trabalho que exige muita dedicação, muito carinho e muita energia, mas vale a pena quando a gente pode olhar e ver as crianças se revelando diante dos nossos olhos. Eu imagino para vocês, pais, como vocês devem se sentir percebendo nos filhos de vocês, netos, né, sobrinhos, esses talentos que eles acabam por despertar aqui nessas atividades do Superférias. Foi entregue a vocês um feedback, quem não pegou, depois na saída está em cima lá do balcão. Esse feedback ele é essencial para que eu possa desenvolver e trazer novas atividades. A minha ideia é trazer pelo menos 4 a 6 atividades infantis durante o ano. Atualmente, nós temos só 2, o Dia da Criança e o Superférias. E nós sabemos que nós estamos passando por dificuldades na empresa, mas nós temos que sonhar, porque o sonho é que nos transforma e nos torna vivos. E a esperança de que tudo isso possa se transformar, e eu acredito nisso, me dá a certeza de que nós vamos trazer para Angra pelo menos, no mínimo, 4 projetos anuais de criança, utilizando o folclore brasileiro e tantas outras possibilidades de atividades unindo a arte, a educação e a cultura. Então, por favor, preencham esse feedback, que não custa nada colocar um xizinho, e também, quem quiser, escreva para o bemviver@eletronuclear.gov.br e deem a opinião de vocês, deem sugestões para o próximo ano, para o Dia da Criança, o que vocês gostariam no Dia da Criança? Deem bastante sugestões, mandem para o Bem Viver, isso para nós é muito importante. E agora, nós vamos começar a nossa atividade, eu vou convidar o nosso professor Júlio Rocha. Ele é dançarino, ele é dançarino de hip hop e dança contemporânea e professor de capoeira. Mais alguma coisa? Eu faço capoeira, hip hop, dança contemporânea, são as minhas 3 melhores qualidades, mas já tive outras, que foi balé, né, e dança afro, que eu estou sempre buscando um pouquinho. Ou seja, qualquer outro tipo de dança que eu possa me formar, eu estou catando. E a nossa ideia do final do ano é trazer o professor com toda essa capacidade, que é um brilhante artista, para entreter a nossa festa de final de ano com a dança Charme. O que vocês acham? Vocês ainda vão ver o resultado do trabalho com as crianças. E a nossa outra professora, que é a Gabriele Ferreira, que ela mesma vai falar, eu sei que ela é bailarina clássica, logo a gente vê, né, pelo porte, e dança hip-hop, mais o quê? Então, eu me formei em balé clássico, e aí eu fiz especialização em dança moderna, em Nova York. Eu fui ginasta durante muitos anos também, e aí de uns anos para cá eu comecei a me interessar um pouco para as danças urbanas, e eu amo hip-hop também, acho que todo artista tem que ser versátil e completo, e é isso, essa é a minha formação. Então, com a produção primorosa de Cláudio Feliciano, que sempre traz para a gente esses profissionais que só ele sabe onde encontrar, né? Porque nós aqui na empresa não temos essa ligação tão forte, né, com a arte como ele. Então, nós estamos a agradecer, dar uma salva de palmas para o Cláudio Feliciano, que sempre traz para a gente novidades. Então, eu queria dar um abraço. O show, bom espetáculo. Hip significa saltar e hop significa movimento. O hip-hop surgiu em meados da década de 70 no Bronx, em Nova York,
em meio do subúrbio de afro-americanos, latinos, entre outros. Esse subúrbio sofria diversos problemas de ordem social, como exemplo, pobreza, educação, tráfico de drogas, violência, racismo, entre outros. Os jovens não encontravam nas ruas um espaço de lazer, então geralmente entravam num sistema de gangues, as quais se enfrentavam de maneira violenta na luta pelo domínio territorial. Mas o tempo passou, e os jovens começaram a frequentar festas dançando break e começaram a despertar por meio de passos de danças, e não mais com violências e armas. A ideia básica do hip hop era, e ainda é, haver uma disputa com criatividade, sem arma e sem violência. Uma batalha de diferentes estilos, transformando a violência insensata em energia positiva. O hip hop ganhou expressão nos Estados Unidos da América na década de 60, como um movimento de resistência ao modelo político e social. Entretanto, no Brasil, surgiu timidamente a partir da década de 80. Já nasce como um movimento que busca ganhar voz, né? Assim, empoderar os jovens de periferia, né? Então, eles sempre reivindicaram os seus direitos, né? E sempre tiveram também um caráter de denúncia, né? Denúncia da violência policial, denúncia das condições de vida nos bairros mais distantes, né? Denúncia da falta de emprego, de moradia, saúde e tal. Então, o próprio hip-hop, ele é um movimento cultural, não só uma música, né? Mas é um movimento cultural, essencialmente, de cidadania, né? DJ Qual nasceu na Jamaica e migrou aos 12 anos para o Bronx, em Nova York, trazendo seu conhecimento sobre o sistema de som potente, que é tradicional na Jamaica, e começou a usar nas ruas para atrair as pessoas. Música, que no caso é o rap, que é um discurso rítmico com poesias, como exemplo, o Nego Drama. Desde o início, por ouro e prata, olha quem morre, então veja você quem mata. Recebe o mérito, a foda que pratica o mal. Pelo pobre peso morto já é cultural. Dança, que no caso é uma arte corporal da cultura do hip hop. E temos break, as articulações parecem estar quebradas diante da realização dos movimentos. Popping, as articulações parecem estar saltando diante da realização dos movimentos. Looking, as articulações parecem estar trancadas, restringindo a realização dos movimentos. Grafite, que no caso é uma forma de arte contemporânea, com características urbanas. Eu sou MC Júlio e cheguei aqui pra apresentar a vocês essa festa maravilhosa. MC mestre de cerimônia, gostaria de convidar a todos com muita energia a estar participando dessa grande festa de hip hop, desse movimento cultural. Eu vou chamar aqui minha grande amiga aqui, ó, grafiteira. Grafite é arte, grafite é cultura. Chega aqui, minha grande amiga. Valeu mesmo, foi muito bom ter você. Lembrando que grafite é totalmente diferente de pichação, tá? A galera vive disso, a galera cria arte em prédios, muros e grandes, grandes painéis. Então, para podermos aquecer essa festa, vamos chamar agora o meu grande amigo e DJ, Gabriel.
com vocês, nos pratos, DJ Gabriel. Não para por aí, além de DJ Gabriel, nós temos os nossos B-Boys! Eu quero ver se o nosso DJ também sabe dançar um pouquinho. Eu, como MC, convido o DJ a representar aqui. Quero ver DJ. Vou, vou, vem. Boa, DJ. Yo, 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 yo. Nós vamos chamar os Loki. Go, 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 go. Esses são os Loki. Preparou, Loki? 5, 6, 7. Loki é amizade, Loki é tudo isso. Mas a gente não vai parar por aí não. Sabe por quê? Por quê, DJ? Porque agora vem os Pop. Fala aí. Agora vem os Pop, bora. E Pop. É o Poppin, é o Poppin, é o Poppin. 5, 6, 7, já foi!
galera do pop, hein? Boa, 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 galera do pop, hein? E nós não moramos por aí, porque a nossa festa aqui é atração uma atrás da outra. Porque hip hop é movimento cultural, hip hop é grafite, hip hop é dança, hip hop é cultura, é poesia. Galera do pop, hein? Partiu! Vou chamar pra vocês agora, do fundo do meu coração, a rapper Marcela E. Yasmin. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então faz valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo, saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo, qual seria a graça no mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos, presente que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre ter todas as pessoas no mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém dela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então faz valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo, saber que venceu. O caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo, qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorriso e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. MC rapper Marcela aí, Yasmin, linda, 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 linda rapper. E eu ainda chamo agora porque aqui a gente tem é talento. Por isso eu vou chamar meu grande amigo Beatbox. Cadê ele? Chega pra perto de mim, meu grande camarada Beatbox. Isso, garoto. Tá falando já aí de dentro. Beatbox é assim, fica lá de dentro. Beatbox, Davi! Olá, aí. Olá, eu sou o Davi e eu faço beatbox. Thank you.
Aí, moleque bom! Valeu, Davi, o nosso beatbox. E só para lembrar que a nossa festa não termina por aí. Hip Hop conseguiu alcançar muitos lugares, conseguiu alcançar as mídias de TVs, as mídias de videoclipes, conseguiu alcançar as mídias das revistas. E Hip Hop, devagarzinho, foi alcançando ao mundo, chegou em todas as classes, chegou em todos os lugares. Por isso, vamos continuar agitando a nossa festa com a música que tá bombando no pedaço e a galera gosta muito, que é... Michelle, fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the firemen. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. Hit you hallelujah. Ooh. Girls hit you hallelujah. Ooh. Girls hit you hallelujah. Ooh. Cause Uptown Funk don't give it to you. Ooh. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Yo, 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 yo. Just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Os meninos! Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the scratch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop. Skip it. I'm too hot. Hot damn. Call the police and the firemen. I'm too hot. E essa rapaziada do Hospital Funk subiu e foi! Go, go! Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Girls hit you hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Yo! Just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Before we leave, let me tell y'all a little something. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. I said, Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Dance, jump on it. If you suck, said and flown it. If you freak, dead and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. If you suck, said and flown it. Well, it's Saturday night and we in the spot. Don't believe it, just watch. Come on. Just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Essa é a galera, Uptown Funk animando a festa aqui. Hip hop é isso, hip hop é grupo, é tudo. E... Animação, animação!
Então, gostaram? Os professores não vão subir, não? Vamos subir. Eu queria agradecer a todas essas crianças. Ei, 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 o espetáculo não acabou ainda não, volta aqui rapidinho, por favor. Please, depois vocês catam isso aí. Ficou feliz, né, Letícia? Tá rindo, tô? Vamos lá, cada um pros seus lugares. Vamos lá, vamos lá. Daqui a pouco o tio deixa pegar. A todas as crianças, a participação dos pais, o apoio de todos vocês para que esse projeto possa se realizar todos os anos. E eu espero que vocês tenham gostado, que nós fizemos essa atividade com muito carinho, muita dedicação para todos vocês. Então, o professor quer falar uma coisinha importante. Bom, primeiramente, eu gostaria de agradecer a parceria de todos, a parceria dos pais, dos acompanhantes que estiveram com a gente aqui durante a semana, tá? Eu gostaria de agradecer a todas essas crianças e como um grupo de hip hop, que a gente sempre se coloca um grupo de hip hop, a galera é muito unida. Nós temos um grande amigo aqui, dentro de muitos, que está fazendo aniversário hoje. Então eu gostaria que todos pudessem bater uma palma forte para ele e cantar. Cadê o meu amigo? São dois? A Clara. A Clara, cadê a Karen? Ô Clara! Ô, Clarinha, vem cá. Então, eu gostaria que os dois estivessem aqui à frente e todos nós batessem uma grande palma para o aniversário dele, ok? Parabéns. Valeu, DJ. Karen, Gabriel, Karen, Gabriel. Clara, Gabriel, Clara, Gabriel, Clara, Gabriel, Clara, Gabriel. Aê! Dá um abraço aqui. É isso. A gente vai acender aqui a velhinha. Peraí que vai acender a velhinha. Clara. É a Clara ali, ó. Essa daqui, ó. Clarinha, chega pra cá, Clarinha. Todos aqui atrás, aqui, ó, pra sairmos aqui no aniversário do Gabriel e da Clara. Joga pra cima! Aê! Parabéns pra você! Mais forte! Parabéns pra você! Vem, Clarinha! Vai junto, Clarinha! Vai, vai, vai! Aê! Ih, não apagou, não! Ih, tá fraco, Clarinha! Ó, eu vou falar seguidores da arte de rua, vocês vão falar o quê? Hip hop, ok? Vocês estão convidados para comer um bolinho aqui no hall do teatro. Muito obrigada. Até o próximo ano.